Pernambuco, para todo o Brasil e o mundo. Levantou a bola, subiu no shark-attack. Olha a pegada do Sandrei. Levantou o Brisa, vem no shark-attack. Pegou o Filipinho, passou o Renan Bilho. Olha o Fabrício, vai tentar recuperar o Sandrei. Puxou a bola, olha o Fabrício. Chegou nela o Filipinho, levantou o Renan Bilho. Lá vem o Filipinho, bola curtinha. Tá nela o Fabrício, que rali é esse? Levantou o Brisa, subiu no shark-attack. Olha a pegada do Renan, subiu o Renan. Bola no fundo, tá nela o Brisa. E a bola não quer cair, que rali é esse? Subiu o Brisa, bola de fundo, tá nela o Filipinho. Puxou a bola pra fita. Lá vai o Filipinho, dá um sorriso ao atacar. Tá nela o Brisa, levantou o Sandrei, lá vem o Brisa, bate na fita, olha a pegada do Renan, e a bola não quer cair, tá nela o Brisa, mais uma vez é o maior rally do futebol, subiu o Brisa, bola de fundo, uou, show de futebol, é que é isso galera, e a galera